Perashat Metzorah. Perashat Metzorah, en un finzinho de la Torah trata, un capítulo 15, a partir del versículo 19, la Torah trata sobre la impureza de la mujer nidá cuando ella menstrua, que la mujer fica impura y tiene un procedimiento de purificación. Esse é um preceito que existe até hoje em dia e é uma proibição do casal ter relações entre si por enquanto a mulher não foi no mikve. Na realidade, a Gemara em Masechet Nidá e em outros lugares, eu não vou falar do aspecto científico e medicinal, que pessoas que se abstêm entre relações durante o período da mulher, isso é benéfico fisicamente para ambos. Mas nós não estamos falando disso, nós estamos falando Torá. E a Torá tem um interesse muito grande. E hoje é mais entendido que nunca. E a mensagem é a seguinte. Hoje, nós vivemos num mundo que não tem freios. Tudo é permitido. Tudo é liberado. E quando você tem como se fosse um carro sem freios numa descida. A comutar, tudo permitido. Qualquer idade, jovem, pequeno, grande, não interessa. Comutar, tudo permitido. Veio a Torá e a Torá quer... Então, a pergunta é a seguinte. O que mantém, dizem Hachamim, o que mantém um casal com todo esse fervor de amor entre eles, com todo esse carinho entre eles, como se fosse o primeiro ano de casamento, como se fosse que o mês passado você entrou na Jupá? O que mantém? Sabe o que mantém? A proibição da mulher. É? A proibição do casal ter relação quando a mulher está linda. Lechabeb olta al baalá kesha'at knisata lachupá. Assim dizem Chachamim. A Torá proibiu a mulheridade para durante o período ter um afastamento imposto por alguém pela Torá. Não porque a gente decidiu manter distância uma semana, duas semanas, a ver se a gente começa, a Torá te proibiu. Agora você não pode. Agora vocês não podem. E essa renovação mensal que tem o casal Yehudi faz com que o índice menor de divórcio entre casais que cumprem Taharat HaMishpachá, pureza familiar, é o menor em toda a humanidade. Por quê? Porque mantém este amor desperto. Este amor acordado, esse fervor. Por quê? Porque quando eu me abstenho, ou minha esposa se abstém, porque justamente alguém por cima de nós dois, que Hashem, na sua Torá, proibiu. E isso que funciona. Essa abstenção que funciona, essa abstenção que a Torá te manda, isto é para seu bem. Nós não estamos falando das questões fisiológicas aqui. Nós estamos falando apenas psicologicamente. A Torá quer seu bem. A casa de um Yudi foi um exemplo de saber colocar os freios, saber colocar barreira. Assim, se você tem essa conduta com você mesmo, com sua esposa, então mais ainda que você tem, vai ser essa conduta com os outros alheios, ou outras alheias que tem lá fora, e você vai conseguir manter uma distância. A Torá quer seu bem. Séculos sobre séculos, a Israel se enfrentou, contra as adversidades para fazer um mikve em rios gelados, em lugares perigosos,
as mulheres iam no mikve. E só funciona desta forma. Como a Torá quer, como o Shulchan Aruch manda, com todas as detalhes e todas as leis. Isto é muito importante, está aqui na Torá. Capítulo 15, a partir do versículo 19, vocês podem ver a Torá, e sobre isso tem o que Jajamim acrescentaram, como em todas as coisas, mas é uma realidade que funciona. A única que funciona. Shabbat Shalom.